Galera, em um vídeo recente eu trouxe mostrando a nova atualização secreta aqui do Saitama Battleground. E dessa vez não é diferente, mas algumas coisas vão mudar, até porque eu vou mostrar um bug aqui sinistro que vocês podem usar para conseguir muitas kills também, beleza? Galera, esse é o Flop Robux, um site onde você consegue comprar Robux muito mais barato. E não só isso, várias Game Pass de muitos outros jogos diferentes. Você também encontra Blocks Fruit, Kitsune, Leopardo, a nova fruta T-Rex por apenas esse valor que vocês estão vendo aí. E lembrando que essas são as frutas mais caras do Blocks Fruit e estão por apenas esse valor, galera, não perca tempo. E tem como você ganhar Robux de graça apenas indo na aba Robux Grátis e compartilhando o seu link de convite para amigos ou desconhecidos também. E se todos eles depositarem, criarem uma conta, a cada vez que fizerem isso, você vai ganhar R$1. E para comprar é muito fácil, você precisa depositar via Pix, igual eu tô fazendo aí. Próximo passo para comprar é bem simples: você coloca o valor que você quer, quantidade de Robux, coloca seu nick certinho, também o código Empire, que te dá 10% de desconto na compra. Para receber o Robux é bem fácil, você precisa criar um Game Pass em um jogo qualquer seu e colocar esse valor que mostra ali embaixo. O meu, por exemplo, é 1430, para resultar em 1000. Daí basta você ir lá e alterar o valor da sua Game Pass para esse valor, para resultar na quantidade de Robux que você vai ter. Pronto, agora é só você esperar a fila. E quando ficar pendente, daí vai demorar entre 7 dias mais ou menos, onde o Roblox vai te mandar o Robux. E observem, gente, que o NPC ele atualizou. Olha ele ali, ó, todo da hora, todo incrivelmente brabo, todo sombrio, tá vendo, ó? Por que eles vão perguntar, gente, se o NPC está assim? Esse jogo é de Saitama Battleground, no caso, é do One Punch Man, né, do anime, inspirado. Só que o NPC, ele é o Goku, né, você pode ver que o cabelo dele e tudo mais, esse dummy aqui. Ele tá com um terno preto agora, como se fosse de luto pelo falecimento do Akira, né? Então isso é triste demais, cara. E essa atualização que teve aí, né, referente ao NPC, por isso que muitos de vocês vão ver o NPC aí, ó, diferente e tal. Ele tá meio que triste, na bad. E eu vou me sentir muito culpado de fazer o que eu vou fazer agora nesse vídeo, tá? Porque o foco vai ser simplesmente o NPC aqui em si. Vamos lá. Utilizando o Atomic Samurai, você vai conseguir kills infinitas utilizando o NPC. Aí vocês podem falar: ah, Empire, isso aí já tinha muito tempo. Eu não sabia. Se vocês sabiam, eu não sabia dessa, que dá pra você farmar kill com o NPC. Ah, mas eu clicava no NPC e nunca consegui kill. Finalização. Não sei se todos os personagens funcionam pra finalizar o NPC, mas utilizando o Atomic Samurai, habilidade 2 e habilidade... não, habilidade 3 e número 1, ele acaba conseguindo kill pra você. Então isso é bizarro, tipo, tem muita gente, eu acho, que entra em servidor vazio e fica só brigando com o NPC ali, eu acho, pra farmar kill. Só pode também, né, velho? Que fica muito fácil se derrotar NPC aí. Eu tô no servidor privado, então vai ser impossível eu mostrar pra vocês aí, né, que eu ganho a kill. Mas eu já ganhei aqui em torno de umas 10 kills, tá, farmando nele em servidor comum. Vamos bater desse jeito aqui, ó, vou colocar, gente, o sem recarga. Só pra vocês verem qual que é a finalização. Pra tem gente aí que não sabe o que é finalização. Finalização você precisa deixar com 10% pelo menos de vida. 10% mais ou menos NPC ou player, tanto faz, mas o NPC em si, eu vou mostrar pra vocês. Só se bater desse jeito aqui, ó, já consegui dizimar aí o NPC, por exemplo, servidor comum. A maioria das vezes as pessoas nem dá atenção pro NPC, mas também você pode roubar essa kill, né, das pessoas. Pronto, ó, 8%, você vai usar a terceira habilidade, por exemplo. Aí você vai conseguir kill, beleza? É assim que funciona. Eita, o micro-ondas. Mas simplesmente tô conseguindo 10 kills aqui, ó. É, recentes. Ou seja, essas kills aqui em cima, gente, ali, ó. Tá aparecendo pra vocês, né? Essas kills recentes aqui é o kill que eu fiz algum tempo atrás. Agora tem um total kills que eu já fiz em toda a minha história dessa conta aqui. Então observe ali, eu tenho 110 kills recentes e 3.134 kills totais, beleza? Então vamos pro servidor comum que eu vou mostrar pra vocês que realmente esse bug funciona. E é pra aqueles que não sabiam, assim como eu, que descobri assim, tipo, aleatoriamente. Observe ali onde está o NPC e tá alguém finalizando ele. Já finalizaram ele, então vou aproveitar aqui, ó, o momento. E vou conseguir o máximo que eu puder aqui de dano nele, tá? Ó, tem um maluco vindo ali, mas eu não vou deixá-lo atrapalhar as minhas ideias aqui, ó. 110, viu? Olha lá meu nome ali, gente, pelo amor de Deus, meu nick. Só vocês olharem ali no canto superior direito. Ó, vou bater mais um pouquinho. Agora, eu vou finalizar ele com o número 3. Observem agora, ó.
110 vai para 111 kills. 3.135. Era 3.134. Agora 3.135. Ou seja, eu farmei kill eliminando NPC. Ah, mas é todos que funciona? Não, nananina, não. Vamos demonstrar aqui pra vocês, ó. Vou mostrar algo básico, que no caso é eu batendo nele dessa forma aqui, ó. O maluco ali quer me atrapalhar de qualquer maneira possível. E eu que vou atrapalhá-lo. Opa, quase, hein? Ó, vou finalizar ele aqui, ó, com um clique, ó. Vocês viram que minha vida não aumentou, né? Minha vida não. As minhas kills não aumentaram. Então tem que finalizar ele. De certa forma ali. A primeira habilidade também funciona, se eu não me engano, tá? A primeira. Vamos tentar de novo aqui, ó, no NPC. Top. Logicamente vai ter pessoas pra te atrapalhar. Não vai ser sempre que você vai conseguir enfrentar o NPC. Vou tentar contra o personagem depois. Agora, já tô tomando uma surra aqui do maluco aleatório. E deu ruim. E peguei. Ah, quase, velho. Não sei se esse cara conseguiu. Vamos trocar de personagem pra mostrar pra vocês. Mas funcionou, vocês viram, né, que eu consegui realmente ganhar kill com o NPC. Dessa vez eu vou selecionar o Garou pra ver se ele consegue farmar a kill. Vamos ver lá o NPC. E não sei o que vai acontecer. Opa, toma. Peguei. Peguei ele, toma ali. E toma ali, não teve finalização. Não teve kill, tá, gente? Finalizei, mas não consegui kill alguma com isso. Ó, sai daqui, malucão. Você tá me atrapalhando, malucão. Opa, peguei e agora eu vou jogar longe. De novo, ó, joguei pra, em direção a ele. Epa, epa, epa. É, agora você vai ver só. E... Não! Vamos tentar então com o número 1 agora pra ver se funciona. Não, finalizaram ele já, gente. É, realmente finalizaram ele já. E acho que realmente não vai funcionar utilizando aí outro personagem a não ser o Atomic Samurai. Vamos tentar de novo. Mesmo que os caras estejam tirando vida dele ali, eu vou tentar finalizá-lo. Aí deu ruim pra mim aqui agora. Vou tentar selecionar novamente aqui, ó, resetando. Tem que esperar 4 segundos pra poder resetar. Aí tá de brincadeira. Agora eu consegui, reiniciei. Então o que eu sei que funciona e que vocês devem usar é o Atomic Samurai, finalização número 1 e a 3. Tranquilos? Vamos procurar então o NPC. Cadê ele aqui? Olha, olha ele aqui. Vamos fugir com ele o máximo que a gente puder pra longe. E... Ah, cara, tá de brincadeira, hein? Vou guardar então a primeira habilidade, gente, pra usar, né? Pra finalizar ele. Ó, o maluco tá vindo ali de novo. Opa. Opa, de novo. Que isso, hein, amiguinho? Ó, usei, finalizei. Olha ali, 112 kills. Tá vendo? Então, realmente, com a primeira habilidade ali de finalização, você consegue também. Com a número 4, ou outra, eu não tentei, tá, gente? Então, eu vou fazer um vídeo específico depois tentando fazer isso. Mostrar tudo. Vamos ver esse cara aí, esse Zé, alguma coisa aí, ó. ZT, vamos deixar ele finalizar. É, ele não finalizou. Vai sobrar pra mim essa ult aqui do cara. Nossa! E o NPC tá lá, ó. Vou usar essa habilidade e vamos finalizar ele de novo, ó. Finalizei. Toma ali, 113. Então eu realmente consegui mais kill com isso. Opa. Deu ruim pra mim, gente. Deu ruim. Ai, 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 ai. Mas, ou seja, já consegui farmar 3 kills aqui no server. Claro que dá trabalho, porque você vai ter que competir com os malucos aí, né, sobre isso. Ô, cara chato. Toma, então. Vamos ver se você bota defesa contra mim mesmo. Vamos ver se você bota defesa. Bora, ataca. Ah, achei que ele ia atacar de cara, ele não atacou. Agora, gente, eu quero fazer um experimento utilizando a Tatsumaki. Só que tem um maluco ali, gente, que ele não para de bater no NPC. Vamos só testar a finalização, vou esperar ele usar as habilidades tudo ali. Deixar com baixa vida. Eu acho que não vai ser possível roubar aqui, mas vou tentar. Ah, deu ruim. Deu ruim completamente, não consegui pegar aquilo pra mim. Infelizmente. Ó, já peguei. Ah, bati nas costas e o cara conseguiu reagir. Que mentira, velho. Agora é minha chance. Tem que aproveitar enquanto ele tá lá brigando. Pra ver se eu consigo aqui, né? Deixar o mais baixo possível da vida. Joguei longe. Mais um soquinho só. E finalizar agora, gente, ó. Eita, finalizei. Contou, gente, contou. Então Tatsumaki também conta, tá? Primeira finalização dela. Cara, foi surreal que eu peguei ali no ar, né? Enquanto tava no céu, eu bati, fiz um monte de coisa. E contou aqui o também, beleza? Então... Dá pra vocês tirarem essa pequena dúvida aí. Se eu usar as habilidades normais,
Tipo assim, ó, só eu finalizar mesmo normalmente não vai dar certo, se eu não me engano. Se eu estiver enganado, tá? Não tenho muita certeza sobre isso. Ó, eu ia finalizar. Ó, eu finalizei. 116 ainda, tá vendo que finalizei com a segunda habilidade e não deu certo? Então é apenas com finalizações que funciona. E nem todas. Que com o Metal Bat não funcionou esse bug aí, esse glitchzão. Olha lá, gente, o NPC novamente. Vamos jogar ele pra longe, dar mais um soquinho nele. E depois puxar aqui com a finalização pra você ver aí, ó. 117, 118, pronto. Exatamente como eu havia previsto. E peguei aí, ó. Prendi um cadáver ali. Mas, cara, realmente dá pra farmar muita, muita kill com esse NPC aí. O ruim é que, tipo assim, com player, às vezes você consegue pegar até duas kills de uma vez só. Isso é um absurdo, é sério. Então vamos bater esse carinha aqui o máximo que puder, né? E agora vamos usar esse daqui, ó. Toma. Ele vai vir na minha direção. Vamos ver se eu consigo pegar o máximo de kill possível com ele. Utilizando esse maluquinho aí de fonte. Eita. Eu não vou conseguir pegar minha kill. Ó, não consegui, infelizmente. Vai dar ruim, vai dar ruim. Meidei, meidei. Ah, o cara usou a ult aí por culpa do cara ali. Deu ruim total pra mim. É só ficar dentro do redemoinho aqui, ó, enquanto ele usa habilidade. Ah, ele fugiu. Eu ia ficar dentro do redemoinho. Estratégia, né, gente? Ficar dentro do redemoinho ali de boa, quietinho no canto e já era. Vamos tentar finalizar aquele maluco ali, ó. Pra vocês verem o que acontece. Ó, vamos explodir ele aqui, ó. Toma. E agora, ó, puxar ele aqui, ó. Vamos ver se de 118 vai pra 120. 120, tá vendo? Ou seja, quando você finaliza um player, às vezes você pega duas kills com isso. Isso é surreal, né, gente? Duas kills é brincadeira também. Eu acho que só finalização você consegue fazer isso aí de duas kills. Acho que normalmente é uma só, ou nem sei, ou é sorte, cagada. Provavelmente é isso. Às vezes eu pego uma kill, às vezes eu pego duas kills de uma vez só. Eu não consigo compreender a minha situação, ó. Toma aí, pra ficar ligeiro. E agora vem pra cá, oia! E agora, toma surra. Toma surra aqui pra você ficar ligeiro, amigo, ó. Explosão! Toma! E toma aí, uma kill apenas, tá vendo aí, ó. Só com um clique mesmo que eu usei. E apenas isso, ô, oh, bati o cara no ar. Que isso, peguei ele já de novo, ó. Toma. E agora, ó, ah, tá de brincadeira que não funcionou, hein. Quando o cara tá caído no chão, acho que não funciona tão bem assim, não, essa habilidade. E agora eu tenho certeza disso, venha. Toma, e agora, ó. Toma ali. Ah, o cara me atrapalhando aí, ó. Ô, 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 produção, o cara tá atrapalhando eu aqui. Brincadeira. Vem, então. Toma, e agora, ó. Vamos ver se eu consegui, 123, vamos ver. 123, tá vendo? De 121 aqui, eu vi pra 123 ali. É, que o recente. Então, basicamente é isso. Com um player, você consegue duas kills, cara. Então, é sinistra quando você finaliza um player. Agora, NPC, você vai conseguir uma só. Mas, não é todas as habilidades, igual eu falei pra vocês. Eu vou tentar pegar outro personagem aqui pra finalizar ele. Pra ver se funciona também com o Saitama, por exemplo. Vamos tentar agora com o Saitama. O Saitamo. Ó, vamos ver o clique número 1. Toma, joguei longe. Só pra eu deixar um pouco distante das pessoas aqui, né? Com certeza que eu não sou doido. Toma um tapão agora. E agora o uppercut. Toma um tapão de novo. Ele vai voar longe novamente. Vou dar um dashzão nele e deixar ele com pouca vida igual vocês estão vendo aqui agora. Vamos ver se com a finalização número 1 vai dar certo, ó. 123. E geral tá 3147. Vamos tentar? Toma ali. É... Como vocês podem ver aí, ó, com o Saitama não funcionou. Então foi um clique normal, foi uma finalização normal que não me deu kill alguma com o NPC. Vamos tentar finalizar com outra coisa então agora, tá? Com outra habilidade pra ver se vai funcionar também. Ih, o cara tá chegando pra me atrapalhar aqui de novo. Esses caras, eles amam atrapalhar a minha brincadeira. Eles gostam muito disso. Opa, tá quase. Só mais um clique. Calma aí, ó. 123 kills. Não! Não, eles atrapalharam mesmo. Não, cara, não. É, maluco, você vai apanhar agora. Ó, toma, segura ele. Toma ali. Agora, ó. Toma. Agora, ó. Toma. Eita, quase. Agora eu morri. Agora, infelizmente, eu bati com as botas. Ai, ai, não precisava de tudo isso, amigo. Pelo amor de Deus. Mas é isso, então. Eu vou testar depois, fazer um vídeo mostrando todos os personagens que dá pra fazer esse bug aí. Mas isso aqui é um bug que vocês podem aproveitar muito pra ter 200, 300 kills, assim, em um único dia. Facilmente, né, gente? Pelo menos, dá pra pegar umas 1000 kills no dia, pelo menos. A cada segundo ali, a cada um minuto, você conseguir 2 kills, pelo menos, já tá bom demais. Opa, peguei de novo. Você vai apanhar, amigão.
Você vai apanhar, amigão, ó. Olha aqui você apanhando, ó. Olha isso, você apanhando aí, ó. Você apanhando aí, ó. Olha você apanhando aí, ó. Eita, é atrapalhar de novo. Não, é normal. Eu gosto muito disso. Venha, covarde. Isso. E... não! Eu achei que tinha batido o suficiente. Usei a habilidade errada, gente. Meu Deus. Oh, não consigo bater o maluco. Ele tem o quê? Ele tem um escudo aí, invisível. Ó, toma. É, não deu muito certo ali o ataque. Mas agora eu peguei ele. E joga ali em direção à árvore. Opa, quase. Se eu consigo dar um dash antes, ele ia ver o que é apanhar de verdade pra alguém. Toma. E agora, ó. Toma, surra de novo. Eita, ele conseguiu fazer o clique. Mas tá morto já, gente. Isso aí já só não esqueceu de cair, só. Ó, ele só esqueceu de cair, por enquanto, ó. Ele tá pagando de bonzão assim, ó. Mas isso aqui já era. Já tá na conta das kills. Olha isso. Toma ali. 126. 123 só pra 126. Não, 124. Acho que eu tinha finalizado alguém antes, sei lá. Não sei, só vai pra 126, cara. Foi muito kill. Mas é isso então. Tamo junto. Até a próxima. Esse foi o vídeo. Fui.